E após um espetáculo de laser, onde surgiram momentos da história do Sporting Clube de Portugal, é agora a vez então de cair o pano para a abertura deste Estádio Alvalade 21. Uma cerimónia que teve alguns percalços, como já referimos, e que finalmente dá a descobrir a todos os espectadores do Estádio de Alvalade a imensidão e a imponência deste novo palco dos Leões. Uma abertura oficial através do Presidente da República, Dr. Jorge Sampaio, e agora quase toda a gente pode ter uma perspectiva já daquilo que é este novo Estádio de Alvalade para se iniciar e continuar então o espetáculo de cor e música que vai brilhantar este início de cerimónia da abertura do Estádio de Alvalade do século XXI. Pedro Martins, lá embaixo no relvado, certamente com uma perspectiva fantástica sobre aquilo que é que está a acontecer. Sem dúvida, tive o privilégio de estar por dentro do espetáculo, porque estas imagens em raio laser foram transmitidas para as bancadas através das telas brancas que estavam colocadas no fosso de acesso ao relvado, mas por dentro ainda era mais incrível o espetáculo, a forma como as imagens iam correndo todos os quatro cantos deste estádio, estes quatro lados do Alvalade 21. Espetáculo magnífico, de muita luz, e naturalmente com essas imagens a ilustrarem a vida do Sporting, que agora prossegue. Dentro do relvado, na zona central, estão vários elementos das várias modalidades do Sporting Clube de Portugal. Composto
propositadamente para esta cerimónia por Ennio Morricone, um dos grandes compositores do cinema mundial, e realmente um momento absolutamente arrepiante para estes 50 mil espectadores. 12 pontos que vem aqui a correr e que está extremamente satisfeita. Vamos ouvir a cantora. Muito bem, é muito bom começar desta forma. Quem escolheu esta canção para já? Isto faz parte do meu novo pai agora nesse tempo. E penso que todos os adeptos do Sporting também a escolheram, sentiram que havia uma... Como tem mais ou menos o intuito de, no, digamos, universal sobre Portugal, que independentemente do clube de futebol em concreto, acho que toca toda a gente independentemente do clube, e também penso que foi escolhido pelo motivo de que simboliza tanto todo tido por parte de toda a gente em relação ao Euro 2004. Muito emocionada a cantora Dulce Pontes, toda ela vestida a rigor, que não estivéssemos em Alvalade, toda de verde. Nesta altura vai começar uma coreografia que eu peço aos nossos espectadores para tomarem muita atenção, porque é magnífica. Estive a acompanhar um ensaio geral, mais de 600 coreógrafos, ou neste caso figurantes, com uma lata de tinta e um pincel, vão simular o logo do Sporting Clube Portugal em gigante no relvado do Alvalade 21. Então para um dos momentos mais marcantes desta cerimónia de abertura do estádio José de Alvalade. E o movimento lá de baixo realmente a dar origem a uma imagem verdadeiramente espetacular. Imagens são naturalmente um privilégio para os espectadores da RTP1, da RTP Internacional, da RTP África, aqui no estádio de Alvalade 21. As pessoas espelham, aliás, na face alguma surpresa por aquilo que está a acontecer e como está a acontecer, sobretudo. E nesta cerimónia que levamos a todo o mundo português, o presidente da Liga, Major Valentim Loureiro, também a assistir, e praticamente formada a bandeira com o logo oficial do Sporting Clube de Portugal, aquele leão no meio de uma bandeira verde. A tarefa dos jovens pintores, mais de 650, mas ainda falta algo mais para que o logo do Sporting atual fique completo. As tais listas, elas vão surgir agora.
completo então logo do Sporting Clube de Portugal, ele que nesta altura está em todas as camisolas do Clube Leonino. E nesta altura vamos para o hino nacional português. Importantes do Campeonato da Europa de 2004. Vamos ter aqui pelo menos um jogo da seleção, teremos também um jogo das meias finais e é realmente um palco absolutamente magnífico, Pedro Martins. É, e arrepiante a forma como mais de 50 mil gargantas entoaram este hino nacional. Aqui debaixo não há dúvida que até arrepia. E diga-se que todo o espetáculo foi montado ao segundo. Estava a tocar ainda o hino nacional, já estavam a entrar cerca de 20 de jovens leões para continuarem este espetáculo. Também já está aqui, junto às quatro linhas, Jesus Correia, uma velha glória do Sporting. Ele vai dar o pontapé de saída simbólico do jogo. Jesus Correia, muito boa noite. Esse coração ainda tem força suficiente para aguentar tantas emoções. E por isso mesmo vamos ter agora uma música que vão habituar-se a ouvir em cada grande tarde, grande noite aqui no Estádio José Alvalade. Para esta música, vamos pedir que sejam agitados os cascos. Sem dúvida, e muito boa noite e uma felicidade imensa para si também como Sportingista. Muito obrigado. Jesus Correia, o sobrevivente dos cinco leoninos, o único sobrevivente que está aqui no Alvalade 21, ele que acompanhou, como também o Presidente da República, Jorge Sampaio, disse, três estádios do Sporting. Este é o terceiro que acompanha ainda em vida. Vamos lá! E já aproximámos da hora do início da partida. Creio que Pedro Martins poderás confirmar. Os jogadores começam a aproximar-se também do Vêm os jogadores. Vêm os jogadores, por isso é que estão aqui estes jovens a formar um corredor na zona central. E já agora avança rapidamente o 11 inicial do Sporting para o jogo desta noite com o Manchester United. Assim na baliza Ricardo, depois defesa com Miguel Garcia, Hugo, Beto e Rui Jorge. Meio campo com Hockenbach, ainda Custódio, Ronaldo, João Pinto, por sua vez Luís Filipe na direita e Silva na frente. É assim que vai jogar o Sporting esta noite. Algumas novidades no 11 do Fernando Santos, tendo em conta que Anderson Polga, o campeão do mundo que o Sporting contratou ao Grande Porto Alegre, ainda não vai jogar de início, está no banco. Aliás, estão todos os jogadores do plantel do Sporting que não estão no 11 inicial, todos vão estar no banco, inclusive os que estão lesionados, entre os quais Nelson e o aniversariante Pedro Barbosa. Muito bem, vamos também à altura de nos despedirmos dos nossos espectadores da RTP Internacional e da RTP África. Com muita pena nossa, não podemos, devido à questão dos direitos internacionais que são pertença do Manchester United, também levar até eles as incidências desta partida entre Sporting e Manchester United, e que vai poder ver apenas em direto aqui na RTP1. E é realmente um espetáculo absolutamente fabuloso aquele que se vive nesta altura no estádio Alvalade 21, quando se aguarda que entrem as equipas, e o Pedro Martins já adiantou a equipa do Sporting, e repare-se bem
e registra-se esta ovação para os jogadores do Sporting e do Manchester United. Curiosamente, Pedro Barbosa e Nelson, dois jogadores lesionados, entram à frente a formar a equipa leonina. Do outro lado, o Manchester United com o seu equipamento vermelho e branco. Entram as equipas, entram os principais artistas da noite, com muitos papelinhos a serem lançados, fitas verdes, brancas, amarelas, de todas as cores. Pedro Martins já anunciou há pouco a equipa do Sporting. Quanto ao Manchester United, já podemos também aferir, até pela imagem que vimos há pouco, que Ruud van Nistelrooy vai ficar para de início no banco dos suplentes. Sir Alex Ferguson escolheu este 11. Fabien Barthez, depois Silvestre, Rio Ferdinand, John O'Shea, Nicky Butt, David Bellion, Eric Jemba Jemba, Quinton Fortune, Paul Scholes, Kieran Richardson e Solskjaer. Gabriel Alves é realmente uma equipa onde surgem algumas diferenças, obviamente, e onde falta aqueles que todos lembram em Manchester, David Beckham, agora no Real Madrid. É verdade, mas de qualquer das formas há que, e para já boa noite, há que referir que este Manchester United, mesmo sem David Beckham, nesta pré-temporada andou a fazer uma autêntica resia pela América. Começou por vencer o Celtic por 4-0, depois o América do México por 3-1, a Juventus de Itália por 4-1 e finalmente o Barcelona por 3-1. Portanto, esta equipa do Manchester, e hoje com algumas unidades importantes no banco de início, mantém toda uma estrutura e uma capacidade de eficácia, mesmo com ou sem o jogador mediático que é David Beckham, agora ao serviço do Real Madrid. O Sporting está de parabéns, é um orgulho para o Sporting Clube de Portugal ter um estádio de futebol com esta dimensão, com esta qualidade, com esta envergadura. O futebol português, a partir de hoje, está mais rico. Mas agora é preciso também repensar aquilo que é o espetáculo. Estamos na antecâmara do Euro 2004. Hoje começa-se a sentir, de facto, o que é o Euro 2004 em Portugal, com a inauguração deste belo estádio de Alvalade. As mentalidades têm que mudar, a atitude tem que mudar, os jogadores, os treinadores, os dirigentes, os agentes têm que repensar o espetáculo em Portugal. Um estádio destes merece qualidade, espetáculos de qualidade. É disso que precisamos, é disso que o investimento feito aqui e nos restantes estádios precisam para que haja reforma. Quanto à equipa do Sporting, Fernando Santos mantém mais ou menos a mesma estrutura e continua a apostar, ainda com Anderson Polga não poder naturalmente jogar, ele jogou há dois dias, não? Com Hugo e Beto como a dupla de centrais, incluindo na equipa o jovem Custódio e também Miguel Garcia. É verdade, Fernando Santos está a rodar jovens, os tais que ficaram no grupo de trabalho, nos 26, que farão parte da equipa B, mas serão chamados à equipa A sempre que assim for necessário. Portanto, é dar rotação, dar trabalho dentro do próprio clube a estes jovens jogadores, o que é importante para a continuidade e para a estrutura da própria formação. O Sporting está à procura de uma equipa. Apetrechou-se muito bem, de trás para a frente, um guarda-redes, um defesa central, um médio de cobertura, um ponta de lança. Portanto, o Sporting criou uma espinha dorsal. Simplesmente, Fernando Santos ainda procura construir a equipa de modo a que ela possa responder às ideais e às pretensões do clube. Há ainda aspectos a acertar. Esta equipa hoje tem aqui o Sporting, principalmente a cidade, um excelente teste em relação à época que vai começar dentro de uma semana. Recordamos o Ricardo com o número 76, depois Hugo, Miguel Garcia, Luís Filipe, Silva, Beto, Rui Jorge, João Pinto, Flávio Rochenbach, Custódio e Cristiano Ronaldo. Olha, Paulo, tenho obrigado a falar com o presidente do Sporting. Muito boa noite. Como este, estamos aqui a presenciar, só se viam lá fora, no estrangeiro. Em Portugal é quase impossível. Ainda bem que estamos presentes nele. O que é que sente nesta hora? Está emocionado? Estou. E em relação ao jogo, é mais um jogo de preparação, nada mais? É um dia de festa, naturalmente queremos fazer bem, não é?
mas a emoção neste momento está a comandar as coisas. Muito obrigado, Engenheiro Fernando Santos, um homem por vezes frio no futebol, mas que agora mesmo ao microfone da RTP estava emocionado, as palavras não lhe saíam. A equipa do Manchester também a tem aqui agora na imagem, já tinha referido Barthez, Silvestre, Ferdinand, Oshay, Bat, Bellion, Jemba Jemba, Fortune, Scholes, Richardson e Solskjaer. A equipa que vai então alinhar de início, escolhida por Alex Ferguson. E com alguns adeptos do Manchester United também a não quererem perder a oportunidade de presenciar mais uma vez uma exibição da sua equipa. Certamente alguns de férias aproveitaram para vir até aqui enquanto são apresentados um a um os jogadores do Sporting, com agora Ricardo Sapinto, que há pouco Nicolai Pedro a ter uma grande ovação. É verdade, Marius Nicolai, o romeno, a ser um dos mais ovacionados até ao momento desta noite. Um pouco aí mais do que aconteceu agora com o Sapinto, também um jogador muito querido, principalmente pela organizada do Sporting Juventude Leonina. Um a um os jogadores estão a ser, nesta altura, apresentados, mas também, e é uma situação quase nova para nós nos estádios portugueses, felizmente Zé Fernando Santos, sempre que o problema está por dentro desta inauguração, também aqui uma novidade nos dois topos do estádio, topos laterais, os ecrãs gigantes que o Sporting montou neste Alvalade 21 apresentam não só o nome do jogador com um grafismo extremamente interessante, a fotografia do jogador, mas depois em simultâneo também a imagem ao vivo do jogador a agradecer, uma imagem que assim os espectadores, não só os que estão em casa mas os que estão na bancada ou nas bancadas do estádio, podem acompanhar. Não há dúvida que é também um grande passo em frente este que o Sporting dá em direção àquilo que os adeptos preferem e gostam também, que é terem toda a informação disponível no estádio. Apresentação de Silva, o ponta de lança contratado ao Boa Vista, e que foi feita essa operação de forma extremamente rápida, sobretudo depois de nova lesão de Mário Nicolau. É verdade. O Sporting, que já o referimos, contratou unidades que necessitava para a construção de tal equipa que Fernando Santos está à final, com vista ao campeonato. Fernando Santos já tem mostrado o seu 4-3-3 nesta pré-época, portanto o modelo que mais se adapta à sua maneira de pensar o futebol, um modelo pressionante dentro do futebol português, quando o futebol português é um futebol de contenção. Deixamos só cena no ar, outra grande ovação para João Vieira Pinto. Exatamente, foi mais uma grande ovação, talvez a maior da noite para João Vieira Pinto, agora também para Flávio Rockenbach, e vamos esperar por Anderson Folga. Aliás, Anderson Folga já foi Anderson Folga, não me apercebi, mas os jogadores estão por numeração crescente. Mais uma das ovações que se aguardam com alguma expectativa será a de Ricardo, o último jogador desta lista numerosa de jogadores. Ricardo é o último jogador a ser chamado aqui para ser aplaudido pelo público. Agora temos Clayton, depois Tonito, e finalmente então o guarda-redes chegou a ser dado como certo no Benfica, e que está aqui então com a camisola do Sporting. Também muito ovacionado Ricardo, mas Gabriel para concluir. Ricardo, uma das peças importantes, o guarda-redes internacional, o titular da seleção nesta altura. É importante uma equipa de futebol ter um bom guarda-redes, vale no final do campeonato cerca de um bom guarda-redes, só por si, 13 a 14 pontos. Isso Fernando Santos sabe bem, e os treinadores de futebol também, daí que procurem ter uma figura na baliza capaz de poder oferecer segurança, consistência e constância. É Ricardo, portanto, aquilo que se pede por banda do Sporting Clube de Portugal. Mas dizia eu, posse de bola, pressing, defesa-ataque dinâmico, são, num sistema de 4-3-3, são os atributos que Fernando Santos pede aos seus jogadores para esta temporada. Simplesmente, a equipa ainda está em tempo de afinação. Penso que Rockenbach poderá ser uma pedra muito importante pela sua mentalidade, pela sua atitude, pela sua capacidade de desarme e de passe.
Anderson Pogba no eixo da defesa vai ser uma unidade também muito importante, será o primeiro campeão do mundo a jogar numa equipe portuguesa, há que referir. E depois para a frente, Ronaldo poderá crescer pela mão de Fernando Santos, aliás terá que crescer, ele que é um jogador cheio de potencialidades e que já vai mostrando cada vez mais pequenos pormenores interessantes da tal progressão que se lhe pede. João Vieira Pinto, já um jogador veterano, um jogador que ainda talvez procure um lugar nesta equipa, procure um lugar, isto é, dentro do modelo, nesta equipa orientada por Fernando Santos, mas penso que será sempre um jogador a ter em conta pela sua leitura, pela sua capacidade tática, pela sua técnica e pelo seu empenho no jogo. E temos Alex Ferguson na imagem, pode-se dizer que é um treinador altamente coroado. Eu vou só dizer, uma taça dos campeões, uma taça intercontinental, duas taças das taças, três super taças, três campeonatos da Escócia, oito campeonatos da Inglaterra, uma taça da Liga Inglesa, quatro de Charity Shield. Bom, 30 troféus nos dois clubes, Aberdeen e Manchester United, que Sir Alex Ferguson treinou até hoje. Alex Ferguson, que dá também descanso quando vemos aqui a equipa de arbitragem liderada por Duarte Gomes, que dá também descanso a Ryan Giggs, que ele nem sequer está no banco de suplentes, e surgem aqui vários jogadores, também a Cleverson não está a fazer recuperação que, como nível de contratações que certamente desejariam os adeptos da Manchester United, sobretudo depois da partida de David Beckham. Do Manchester United, numa altura em que também, e todos estes problemas que surgiram em redor daquela questão dos panos em redor para cair, mesmo as estruturas que suportavam esses panos estão aqui, nesta altura, em frente às câmaras, não permitem também a melhor captação. Nesta altura, um minuto de silêncio, Pedro. Exato, em memória das vítimas dos incêndios em Portugal nos últimos dias. Mostrar aqui a sua solidariedade para um flagelo que afetou todo o país e realmente com 50 mil espectadores não é muito vulgar registar que o minuto de silêncio foi religiosamente cumprido. Exato, Paulo, salvo raríssimas, mesmo raríssimas exceções, não há dúvida, o estádio em silêncio total com mais de 50 mil pessoas presentes em Portugal era quase impossível até hoje. Felizmente foi respeitado esse minuto de silêncio e essa memória então para as vítimas dos incêndios em Portugal. E agora entra Jesus Correia, o único dos 5 violinos sobreviventes, acompanhado pelos capitães Beto e Pedro Barbosa, vai dar então o pontapé de saída simbólico. Jesus Correia, ele que está também extremamente emocionado nesta noite especial para o seu clube, o Sport. O último dos 5 violinos aqui a ser cumprimentado também pelo árbitro Duarte Gomes e a receber aqui uma ovação bem merecida. E há espectadores que se levantam neste bancão. Bonita homenagem esta.
agora tudo apostos para o início da partida, quando Jesus Correia sai do relvado acompanhado por Pedro Barbosa, também não vai poder jogar. E agora o espetáculo passa para os artistas, e com a bola que vimos há pouco, o pontapé de saída a pertencer à equipa do Sporting neste encontro, o Sporting Manchester United, o jogo de abertura deste estádio de Alvalade do século XXI. Recordo as equipas: Sporting com Ricardo, Hugo, Miguel Garcia, Luís Filipe Silva, Beto, Rui Jorge, João Pinto, Roche, Schanbach, Custódio, Ronaldo. O Manchester United com Barthé, Silvestre, Ferdinand, O'Shea, Butt, Bellion, Jemba Jemba, Fortune, Scholes, Richardson e Solskjaer. Cristiano Ronaldo. Em Silva, a surgir ali o corte de Richardson, a bola a chegar depois até Scholes. Scholes e Nicky Butt a ia marcarem o ritmo no meio campo do Manchester United, dois jogadores já com imensa experiência. Surgir ali o corte por parte de Custódio. Parte do Hugo. Demorar muito tempo. No lado direito estava Luís Filipe completamente só. A falta de Paul Scholes. Silva. A Rui Jorge. Cristiano Ronaldo. Carta de Ferdinand. Lançamento para Silva. Bola a sair, mas pela linha lateral, e o lançamento para o Sporting. Solskjaer a ver ali no confronto com o Rochenbach. E a falta ali sobre Luís Filipe. Falta de Fortune. O sul-africano tem tido poucas possibilidades, normalmente tapado por Ryan Giggs. Muita força, bola sem perigo para Barthez. Sporting com Silva ao meio, Cristiano Ronaldo sobre a esquerda, Luís Filipe à direita, João Vira Pinto está nas costas, Hockenbach é o jogador que está à frente dos centrais. Os centrais aguentam bem, a sua posição tem que ser, é de facto, um pouco mais rápido. É ele que normalmente abre o jogo às faixas laterais. Richardson se colocar em Scholes. Lá está a desmarcação de Solskjaer, visto ele é perigosíssimo. É um jogador de grande mobilidade, a toda a largura da área. De novo a bola para Scholes. Estava a jogar com o Richardson. Parte ali a surgir. O Sporting a tentar sair para o contra-ataque. Custódio, é a Rui Jorge. Carta primeira em Cristiano Ronaldo. É o cheio pela frente. Rochenbach.
Hugo. Normalmente o ataque do Sporting neste modelo de Fernando Santos pode começar nos centrais através de longas diagonais. E lá está a abertura. Tentativa de colocar em Luís Filipe. Primeiro Fortune. Jogar depois com Barthez. Corta de Miguel Garcia. Ferdinand para Silvestre. Não deixa de ser curiosa, Gabriel, a colocação de Quinton Fortune como lateral esquerdo. Exato. Um jogador santo, um jogador que faz bem o seu corredor e tem à frente Richardson. Esta equipa funciona num 4-4-1-1, isto é o tal 4-4-2 que Alex Ferguson tanto fala, mas que há um jogador que apoia, o jogador mais adiantado. Normalmente é Paul Scholes quem faz esse apoio e David Bellamy é o jogador que nesta altura está mais adiantado. Mas Scholes acaba por estar mais recuado porque Solskjaer é quem vai fazendo esse apoio, o tal jogador que faz toda a largura da área. Está a descair mais para o lado direito, deixando na zona central Jemba Jemba. Exatamente. Ganhar bem Beto e depois ali a sofrer uma falta de Bellion. Esta também é importante para o Manchester United fazer rodar estes dois jogadores. Obviamente que têm que ter jogo, têm que ter competição, a fim de poderem também ter bom entrosamento. Tentativa de pressão da Silva. Depois de novo Rio Ferdinand. Passa a bola para Barthez. Tendo Beto. Rio Filipe. Rochenbach. João Pinto. Para Custódio. Vai tentar trocar a bola rapidamente. Rui Jorge. Passe para Cristiano Ronaldo com muita força e chegar primeiro. Mais uma vez, Rio Ferdinand. Galeão, Jemba Jemba. Chama atenção para a forma como Nicky Butt, sempre que a bola lhe chega aos pés, a passa de imediato. Para o Chefe, não consegue segurar dentro do terreno de jogo. Ali a não acertar nas condições da bola, ficar um pouco insatisfeito. Excelente trabalho agora do Luís Filipe, mas depois a demorar muito tempo. É este um dos problemas normalmente dos jogadores portugueses. A primeira intervenção foi excelente, mas depois o jogador português tem que pensar no seguinte, principalmente quando ataca, tem que ser mais rápido que o defesa, tem que pensar mais rápido e executar mais rápido, porque hoje de facto um jogador pode fazer uma finta, ganhar uma nesga de terreno, mas normalmente se não é lesto a pensar ou a passar ou a servir, acaba por ser derrotado, acaba por ser desarmado. E
Miguel Garcia acabou por ganhar ali um livre a Silvestre, numa altura em que estamos também em direto com a NTV, e aqui o remate de Luís Filipe, e é Silva quem acaba por tirar a bola da direção da baliza. Quando nesta altura estamos com 8, 9 minutos na primeira parte no estádio Alvalade 21, Sporting e Manchester United empatados 0-0, numa noite de festa e que para já ainda não teve grandes oportunidades. O Sporting que joga com Ricardo Hugo, Miguel Garcia, Luís Filipe Silva, Beto, Rui Jorge, João Pinto, Rochenbach, Custódio e Ronaldo. Quanto ao Manchester United, com Barthez, O'Shea, Ferdinand, Silvestre, Fortune, Bat, Jemba Jemba, Scholes, Solskjaer, Bellion e Richardson. Estamos com 10 minutos, 0-0 ainda no estádio de Alvalade. Estamos a ver uma equipa do Manchester United mecanizada, não com algumas das suas principais unidades, mas aquelas que estão no terreno. Tem uma circulação de bola bem dimensionada e sabem o que estão de facto a fazer no terreno. Tem uma colocação de todas as unidades devidamente demarcada, tem uma mobilidade que está pensada e portanto depois é executada com facilidade. Equipa a jogar com Bellion. Para Fortune e o apoio de Richardson, ele quem recebe Silvestre. E atenção, Manchester United a jogar alto, portanto a equipa está quase toda instalada no meio campo do Sporting Clube de Portugal, só Rio Ferdinand está um pouco atrás. Um mau passe de Jemba Jemba e Silva a tentar aproveitar o adiantamento de Barthez. Fica a intenção. E é aplaudido aqui na baliza do Sporting por Ricardo. Ganhou o ressalto duas vezes a Jemba Jemba e depois vendo ali que, aliás, como é frequente, Barthez estava fora da grande área, tentou fazer o chapéu de imediato, não saiu, foi nas melhores condições. Jemba Jemba tem um bom toque de bola, cobre bem a bola, mas não é tão eficiente como Nicky Butt na recepção e entrega em tempo. Luís Filipe. Ganharam os homens do Manchester, Jemba Jemba. Para mais o jogo. Jemba Jemba que joga ali mais perto de Nicky Butt, o que força o adiantamento de Paul Scholes. Uma vez que Solskjaer é, na prática, o substituto de David Beckham no lado direito do ataque. Aí está Rio Ferdinand. À exceção das facções organizadas do Sporting, todo o estádio muito calado até ao momento. O jogo também ainda não provocou grandes momentos de animação. Em relação a Silva, Cristiano Ronaldo, excelente recepção. Ali João Pinto de novo a pedir a bola. Estava a devolução para Cristiano Ronaldo. Rochenbach, uma vez muita força no passe do brasileiro. É ele normalmente o jogador que faz a distribuição às laterais, mas hoje o brasileiro não está, pelo menos até este momento, nestes primeiros 15 minutos, a mostrar. Agora o prognóstico do Ronaldo é francamente bom. E nesta noite em que, por assim dizer, o fator casa também não traz benefícios para o Sporting, já que os Leões estão a jogar aqui pela primeira vez, não deixa de ser curioso, pode ser coincidência o facto da equipa da casa estar a atacar pela primeira vez, na primeira parte, para o topo norte. Como se sabe, no antigo Alvalade, o estádio de Alvalade, o Sporting atacava sempre de referência na segunda parte para o topo sul, para a zona dos balneários. Vamos ver se aqui também é uma tradição que vai começar. João Pinto, Silva, Rochenbach, excelente. Agora o passo para Luís Filipe. O apoio de Miguel Garcia, colocar na área, o corte de Ferdinand. E depois ali Jemba Jemba, mais forte no confronto com o homem do Sporting. E verificar como toda a equipa do Manchester ataca e defende. Solskjaer veio cá atrás buscar jogo. Richardson. E a surgir ali já preparado para o remate. Agora Nicky Butt.
it's cold. Mas ali a travar Rui Jorge. Rui Filipe ao passe. O Sporting tinha uma boa oportunidade de sair em contra-ataque, podia ter sido mais leste a colocar a bola, por exemplo, para Silva. Agora vem Hugo ali a recuperar uma bola à Solskjaer. Cristiano Ronaldo. Lá vai ele em grande velocidade, mas não foi acompanhado agora por João Pinto como esperado. Há duas marcações que estão a ser feitas. Hugo está, e estamos a ver, nesta altura está a marcar David Bellamy. Miguel Garcia escapava. Richardson e Custódio vai se encarregando da marcação a Solskjaer. Fernando Santos não para de dar indicações para dentro do relvado. E a imagem do que fez há pouco com o Paul Scholes, agora o Arthur Bartomes a chamar a atenção de Miguel Garcia para a segunda, pode ver cartão amarelo. Que o repórter pode já testemunhar neste novo Alvalade 21 é que aqui os jogadores sentem ainda muito mais as palmas vindas das bancadas. É sem dúvida uma aproximação muito maior que existe entre adeptos e equipa aqui neste palco. Cristiano Ronaldo no seu estilo a passar ali por vários jogadores, mas agora que a tabelinha com Silva não saiu bem. E o Sporting tinha agora uma boa ocasião, 4 jogadores contra 3. Aliás, é esta mentalidade que, e este sistema que Fernando Santos pretende imprimir na equipa, fazer subir 4 homens, portanto, à zona da área adversária. Portanto, os 3 avançados, ou 2 avançados mais 2 médios volantes, ou 3 avançados mais 1 médio volante, nesta circunstância era João Vieira. Silva. Meio de 3 homens do Manchester a acabar por perder. Niki Butt. Está só o Skaia. Agora o apoio do Shea. Shea que é um jogador que tanto joga deste lado como do outro, tanto marco lado como mais adiantado. Ou como central, realmente. Exato, é um polivalente. Cristiano Ronaldo está lesionado. Passa para Luís Filipe. Cristiano Ronaldo ficou ali no relvado a queixar-se. Mais um bom pormenor, Luís Filipe. Agora para João Pinto. Agora com Luís Filipe. E Silva agora a ficar completamente parado. É, e o Fernando Santos está desesperado no banco. Quer que os jogadores atirem rapidamente a bola para fora para Cristiano Ronaldo receber assistência. É, ninguém se apercebeu ainda. Cristiano Ronaldo também está ali muito perto da linha lateral. Sai agora. João Pinto. E vai para aquecimento Rodrigo Telho por prevenção. João Pinto. Oxanbá. Espaço para poder rematar. E a bola passar muito perto da baliza de Barthez, que nem sequer esforçou a defesa. A bela meia distância prevendo do brasileiro. Se há dificuldade em conseguir chegar à área, tentar de fora a surpresa para o guarda-redes adversário. Vamos ver, bem enquadrado, corredor central. É um bom remate do médio brasileiro que o Sporting contratou vindo de Barcelona. Cristiano Ronaldo já reentrou. Silva. Oxanbá. Luís Filipe. Miguel Garcia. Custódio a virar para Rui Jorge. João Pinto. Agora de Scholes sobre o Custódio. Oxanbá. Luís Filipe. Miguel Garcia colocar de primeira o corte de Silvestre. Assiste o Sporting. Oxanbá. E Silva ia tocar na bola, mas sem perigo. À
assumir-se como o autêntico patrão desta equipa do Sporting, o brasileiro Flávio Rocha. De facto, já tínhamos tido essa percepção no jogo com o Bruges. Ele hoje não entrou muito bem no jogo, mas agora está a ganhar outro tipo de ação. E ele está a vir buscar o jogo, está a distribuir, está a assumir-se como tal patrão. E aquele remate há pouco deve ter dado de facto moral. Tentava colocar em Oxei, agora dificuldades para Retez. O traço do Oxei foi com muita força. Passe espantoso. Bola para Belion, mas trabalho muito bom por David Belion, que vai aparecendo mais sobre o lado direito. E aquele exame de há pouco de Hugo levantou até quase alguns jogadores do banco de suplentes do Sporting. João Pinto. Vai para Cristiano Ronaldo. Este só se calha. E um remate para a defesa de Barthez. É impressionante a velocidade que Cristiano Ronaldo imprime a todas as suas jogadas. É de facto um jogador de grande imprevisibilidade, um jogador de qualidade. Cristiano Ronaldo. Velocidade, continuidade, criatividade, é de facto a estrela desta. Vamos ver, muito bom. Paul Scholes vai trocar de botas. É aqui muito à linha. Bom. Pé direito. São cheia. Um Barthez ali, perante a força com que aquela bola foi desferida. De utilizar os punhos. Cristiano Ronaldo com uma boa iniciativa há pouco, agora com esta iniciativa de arranque de ataque e agora. Com este remate a dar nas vistas, há também esse atrativo extra esta noite de saber quem é que pode ser o primeiro jogador a marcar um gol neste novo Alvalade 21. É claro, ficará para a história como esse autor do primeiro gol, se acontecer esta noite, claro, no Sporting Manchester. É evidente que o Sporting tem aqui um triângulo com João Vieira Pinto como vértice superior, depois Hockenbach e Custódio como jogadores mais recuados no 3 de meio campo, face ao 3 de ataque com Luís Filipe Silva e Cristiano Ronaldo. Agora, há uma coisa que me parece que não está a acontecer com a fluidez que certamente Fernando Santos pretende no Sporting, é uma maior mobilidade entre os homens da frente leonina. Sair Ricardo Toscaia Scholes. Estava a colocar de novo um Belion. Há uma determinada permuta entre Solskjaer e Belion. Rui Jorge para Cristiano Ronaldo, de novo Rui Jorge, devolver o centro, muito bom o centro de Cristiano Ronaldo, ficarem ao cheio onde já dois jogadores do Manchester United fazem exercícios de aquecimento. Volta tarde, continua a chamar a atenção para o facto do Sporting sempre que posse da bola consegue ir às alas, mais por Cristiano Ronaldo, mete quatro homens em ataque com João Vieira Pinto a vir de trás. No fundo, a filosofia que Fernando Santos pretende imprimir ao modelo de jogo. Jamba Jamba agora com um remate muito perigoso. Com Ricardo a estirar-se, mas nesta levava a marca de com poucas possibilidades. Se ela vem um pouco mais dentro, Ricardo não teria certamente. Paulo, ficou a ideia que é Fábio Hockenbach que desiste um pouco da jogada, não acreditando que o jogador do Manchester United poderia ir para o remate. Os jogadores têm que estar atentos porque o corredor livre é meio caminho para uma meia distância. Trabalho agora de João Pinto para Miguel Garcia. O Pinto já está na grande área. Joga com Luís Filipe. Agora ganha espaço para o centro e o pontapé de baliza.
Estavam 5 homens no ataque do Sporting, a tal meia equipa. Agora, tudo tem que ser... Aquele lance de há pouco do Cristiano Ronaldo. Muito bom. O remate para Barthez defender. Agora o Sporting tem que ser mais rápido, tem que tocar a bola de forma mais célere. Os jogadores têm que girar muito mais, tem que haver uma mobilidade muito maior. Senão tudo passa a ser previsível. E facilitado para quem defende, claro. Rochenbach. Miguel Garcia com espaço. É com João Pinto. De novo Rochenbach. Custódio. Rui Jorge. Bola para Cristiano Ronaldo. É difícil realmente tirar a bola. O centro de Rui Jorge pode ser um gol. Aí está! Luís Filipe faz o primeiro no estádio da Alvalade 21. O Sporting em vantagem com o Manchester United e é a grande explosão, Pedro Martins. É isso mesmo, indescritível o ambiente das bancadas, o público todo em pé. Naturalmente, Luís Filipe fica para a história como o autor do primeiro golo do Alvalade 21. Delírio por completo nas bancadas, agora também a música a fazer-se ouvir neste momento muito importante também para a festa da inauguração do Sporting. Há aqui dois aspectos, Gabriel. Primeiro, a excelente tabelinha entre o Rui Jorge e Ronaldo, e depois o centro do Rui Jorge é realmente de uma qualidade acima da média. Fantástico, de forma a deixar fora do lance os centrais da equipa do Manchester United e muito bem a aparecer depois no posto mais distante do Luís Filipe para marcar o primeiro golo no Alvalade 21. No banco do Manchester United, ninguém se mexeu. Lá está Fernando Santos. Fernando Santos quer mais mobilidade, quer mais velocidade, quer os jogadores a trocarem de posições, quer que de facto a equipa tenha mais ritmo. O futebol pelos extremos, para lá de ter outra visibilidade, outra beleza, é em termos ofensivos um futebol muito mais eficaz, um futebol muito mais rompedor e capaz de chegar, fazer chegar ao gol. Richardson, o Karim Bellion, corte de Miguel Garcia, até Fortune. A Ferdinand. E bem, o Sporting agora a tentar fazer pressão. O'Shea. Passar por Rui Jorge. O'Shea para fazer falta. Passou por o Solskjaer. Vou puxar o seu adversário claramente. Paulo, e é bom recordar, estamos ainda com 27 minutos da primeira parte, mas o Manchester United não perdeu nesta pré-temporada. A equipe inglesa tem 4 vitórias e com adversários de respeito, além do América do México, é bom contar com as vitórias Juventus, Barcelona e Celtic, e tudo por números expressivos na digressão ao continente norte-americano. É verdade, já tínhamos feito referência com 7, 11, 14 golos marcados e 3 sofridos. Agora são 4. Exatamente, agora 4. A animação da bancada. Richardson para o livre. Corte de Silva. Ali a auxiliar os seus companheiros. De novo a bola para Richardson. Vem a antecipação de Rochenbach. Custódio. Luís Filipe. Miguel Garcia. Passa para Luís Filipe. Conseguir centrar. E o cabeceamento ali de Cristiano Ronaldo a não acertar bem na bola o jogador do Sporting. Palmas de Fernando Santos. Luís Filipe agora empolgado com o gol. Uma aposta do treinador do Sporting depois de problemas com lesões em Alvalade. Cá está a entrar para a história do clube com este gol. Em dúvida se a bola não terá saído. Aliás, tinha ficado logo com essa sensação. Exato.
De todas as maneiras, Luís Filipe é um médio ala que está naturalmente a querer ganhar o seu lugar neste Sporting novo, orientado por Fernando Santos. É um carregador de jogo, um jogador que no Sporting Braga muito prometeu. Aliás, teve na última época no Minho uma excelente temporada, daí razão porque a direção do Sporting o contratou. Agora, Cristiano Ronaldo, além de fazer o seu trabalho sobre a linha lateral, portanto sobre a faixa, ele também surge como futebolista de área no apoio a Silva. E isto é importante dizer, que normalmente Fernando Santos tem vindo a orientar, flanquear o jogo, dois médios volantes a subirem, mobilidade dinâmica, mas com dois avançados sempre para a finalização. E aparece quase sempre Cristiano Ronaldo como segundo homem junto a Silva. Belian, a reportar-se de Hugo, depois de Hugo à segunda, a fazer bem o corte, mas já tinha feito a falta anterior. E o Horta ameaçou com o cartão, avisou Hugo, porque Hugo antes... E agarrou, como claro, estamos a ver. E depois tentou fazer a rasteira. E depois fez o corte legal, aqui já foi legal, mas já a falta tinha acontecido anterior. João Pinto, tem Cristiano Ronaldo ali a surgir pelo meio, mas também mas estava lá Ferdinand, muito bem. Diagonal de Rodrigo, de Cristiano Ronaldo saindo da faixa para o meio, numa boa flexão para ganhar espaço para a área. Vai. Custódio. Luís Filipe, autor do gol do Sporting, Miguel Garcia. Beto. Hugo. O Jorge. Lançamento para o Sporting. Olha, o Paulinho sinala-se aqui mais uma atitude fair play dos adeptos do Sporting, na grande maioria. Claro que o Juventude Unida estava a tentar com palavras incitamento contra o clube rival aqui de Lisboa e o resto do estádio assobiou. Atitude bonita, diga-se. Falta agora do Jamba Jamba. Silva, então João Pinto a entrar, mas demorou muito tempo. E o passe também não saiu nas melhores condições. Imediatamente esteve, Silva. Não fez a rotação também nas melhores condições, mas é interessante. Um mais três, João Pinto, mais os três avançados, portanto, os tais quatro homens para dentro da área. Rockenbach a subir um pouco mais, Custódio vai suportando junto à defesa. Mas um bom passo de Rochambar. O centro do Luís Filipe, agora que não teve dificuldades para bater. Ferdinand. Aqui bate. O Jorge. A falta de O'Shea. Este pormenor de Cristiano Ronaldo. Hugo. Lançamento ainda para o Sporting. Rochambach. Eu achei ali sem
saber bem quem estava nas suas costas, a não arriscar. Nisso os defesas ingleses são práticos, são taxativos. É, exatamente, práticos. Mas a equipa do Manchester United completamente dominada nesta altura pela equipa do Sporting. Mais posse de bola, mais procura do último terço de terreno, o Sporting a assentar melhor os seus movimentos. O Manchester United tem que ir. O Sporting terá que ter alguma atenção, uma saída em contra-ataque da equipa inglesa. Outro pé de canto. Arteza ficar. Lá para Rochenbach. Agora não saiu bem o contra-ataque para o Manchester United, travado ali muito bem por Miguel Garcia. E agora o remate e a defesa do Bastes. Grande defesa. É evitar o gol. Grande momento, o remate do capitão Beto e Bastes a fazer uma defesa sensacional. O passe então deste ângulo é realmente um momento fantástico do futebol. Mega o golo ao Sporting aos 35 minutos. Mais uma vez Cristiano Ronaldo passa por um, por outro, e o pontapé de canto. É realmente impressionante o arsenal técnico deste jogador. Deixa o público completamente em delírio. Explosões, domínio de bola, poder de fim da situação de um para um, sentido de baliza, capacidade para o remate, salto para cabecear, poder de impulsão. Está aqui de facto um jogador, aliás, não é de hoje, já se sabia, a sua margem de progressão é grande, está a aprender, e obviamente Fernando Santos tem na mão um diamante que vai lapidar. Está mais uma vez o remate de há pouco do Beto, e aquela defesa in extremis de Fabien Barthez. E o público está a gostar. Palmas agora, com passo para o relvado. Não há dúvida que o público responde à boa exibição do Sporting. Lá está de novo Cristiano Ronaldo. Rui Jorge. Rochenbach. Custódio. Trocar bem a bola ao Sporting. Este passe aqui não saiu bem. Espaços não podem dar, não ter ali quem o pressionasse, tem que sair mais perfeitos. Falhou agora 2-3 espaços o Sporting, que não pode falhar. Até porque o Sporting está a conseguir empurrar o Manchester United ali para junto da sua área. Está a perder essas ocasiões para criar perigo. Apenas a bola. O árbitro Arthur Gomes aponta para Miguel Garcia, como tem sido ele o infrator do lance. Richardson. Jemba Jemba. E que bate. Perder para Ronaldo. Muito bem a atitude da equipa do Sporting. Ronaldo, que é um atacante nato, vir atrás fazer o papel de cobertura que lhe é importante. Richardson. Fortune. To the Russian bar. João Pinto. No banco do Manchester United sai
Ruud van Nistelrooy para aquecimento. De facto, a equipa do Manchester está sem qualquer tipo de profundidade de atacante. Diríamos mesmo, no último terço de terreno, não existe. É uma equipa abúlica. Sir Alex Ferguson perdeu para este jogo. O uruguaio Diego Forlán se lesionou antes do encontro. Agora na equipa do Sporting. Aqui está a Ruud van Nistelrooy, desculpa Gabriel. Sim. Aqui a fazer exercícios de aquecimento. Um homem que normalmente marca um gol por jogo. E pode-se dizer, sem também sombra de dúvidas, que ele deve ser neste momento o melhor ponta de lança do mundo. É um bom progredir, fortíssimo de 1-1. Na finalização é um jogador exímio. Pé de baliza para Barthez. Eu só queria ainda falar em relação ao Fanny Sarroy, 90 golos pelo Manchester United em duas temporadas. É óbvio. Richardson, uma entrada um pouco mais ríspida, mas dentro da legalidade. Ali a Miguel Simão a atrapalhar-se, mas depois Luís Filipe conseguir resolver. Hugo. Este é o Rui Jorge. Para Beto. Quer chamar mais os jogadores do Manchester, agora a equipa do Sporting. Hugo. João Pinto. Para Luís Filipe com demasiada força. Miguel Garcia vai ser, quando revemos o golo de Luís Filipe, vai passar ali por toda a gente e lá estava ele no segundo poste a encostar e a colocar a bola pela primeira vez no fundo da baliza do estádio Alvalade 21. Entretanto, Miguel Garcia, por estar lesionado, obriga Fernando Santos, por precaução, a colocar Mário Sérgio em exercícios de aquecimento. É curioso ficar agora, estamos a 4 minutos do tempo regulamentar, no final da primeira parte, que muitos adeptos se levantam dos seus locais e vão até aos bares de apoio aqui no Alvalade 21, onde ainda não funciona o tal cartão 21, que será a única forma de pagamento a partir, não de hoje, mas do próximo jogo, pensamos nós, para as pessoas comprarem algum artigo aqui dentro. Hoje ainda se pode pagar com euros. Eu diria que aparentemente só faltará o ar-condicionado aqui neste estádio para compensar. Pelo menos no exterior, no interior há condicionado. Carto de O'Shea. Vai para Custódio. Cristiano Ronaldo. Custódio colocar no lado contrário. Miguel Garcia. Luís Filipe. A passar à primeira, mas depois a bola também a passar à linha final. Há que dar aqui uma boa nota neste Sporting, em que o Sporting joga bem pelos flancos. Tem dois homens bem colados à linha, Luís Filipe à direita, Cristiano Ronaldo à esquerda. E depois tem sempre o apoio, ora de João Vira Pinto, ora de Rockenbach, que está a jogar muito mais subido no terreno. Aliás, como lhe compete, até porque é um jogador de boa técnica, um jogador de boa visão e de boa leitura e de bom passe. Suportado atrás por outro jogador do núcleo central, na circunstância hoje, Custódio. Both goals. Vai colocar em Solskjaer, a bola chega lá e que bate. E depois é João Pinto quem vem recuperar aquela bola. E a lançar também o contra-ataque, mas travado por Rio Ferdinand. A marcar em cima agora, muito, muito em cima, muito subido, sobretudo notar-se ali também a preocupação quer de Ferdinand, quer de Silvestre, para auxiliarem ao Shea na marcação a Cristiano Ronaldo. Aí uma falta sobre Silva. Foi Jemba. O árbitro a dar a lei da vantagem, já que fica a bola em Cristiano Ronaldo. É canto e Silva está com dificuldades ali, caído e a queixar-se. Parece-me da perna direita.
Realmente uma entrada dura do Djamba Djamba. E para aquecimento vai também Lourenço, tal precaução devido ao jogador ser agora um avançado, é Lourenço que vai aquecer-se, penso eu. Afinal foi só entregar uma garrafa de água ao capitão Beto. A aquecer estão sim agora com mais intensidade Rodrigo Telho e Mário Sérgio. É natural que entrem para a segunda parte, pensamos nós, ou então é apenas para saber se as hipotéticas lesões de, do Miguel Garcia e há pouco também do... penso que do Luís Filipe não serão nada de preocupante. É isso, ele vai estar recuperado, vai entrar já assim. Outra vez canto para o Sporting. Artes à vontade. Lançar o contra-ataque. Djamba Djamba. Scores. Djamba Djamba. Está alguma dificuldade este jogador de Djamba Djamba, sobretudo no passe? É de facto, é um jogador que prende muita bola, completamente o oposto de Nicky Butt, o jogador que atua ao seu lado. Agora, temos que dizer, e estamos no final praticamente da primeira parte, é que este Manchester United, em termos ofensivos, tem sido inócuo. Recorde-se que só uma bola perigou na baliza de Ricardo. Um remate precisamente da Djamba Djamba de meia distância, enquanto que o Sporting tem estado mais pressionante, tem estado mais sobre o último terço, tem entrado mais na área, tem procurado na meia distância e está a ganhar, tem um gol e atenção que Partes tem uma grande defesa aos 35 minutos a remate perto. Estamos então no último minuto desta primeira parte no estádio Alvalade 21, que acaba nesta altura, essa primeira parte. Marte Gomes a dar o apito final neste primeiro tempo, o Sporting a vencer por 1-0 com um golo de Luís Filipe neste primeiro jogo no estádio Alvalade 21. Vamos voltar daqui a poucos minutos para a segunda parte desta festa que promete. Do concurso que mais marcou a televisão em Portugal na última década. Quem quer ser milionário? Se tem mais de 18 anos, estamos à sua espera. Inscreva-se já por telefone 21-389-0831 ou por mail kksn@endemol.pt. Entretanto, pode começar a pensar o que fazer com 250 mil euros. Acredite, você vai ganhar. Em setembro, quem quer ser milionário? Com a RTP, você tem uma nova oportunidade. A RTP está na estrada com a Volta a Portugal em bicicleta. Quilómetro a quilómetro, etapa a etapa, a maior cobertura na volta mais completa de sempre. Amanhã, acompanhe a segunda etapa, Lolé Beja. Até 17 de agosto, a maior festa do ciclismo roda na RTP. Este programa é patrocinado por pacotes de preços da PT Comunicações e Netcabo. Golo! Mas que grande golo de Beckham! A aproveitar o excelente centro, a amortecer a bola com o peito e a rematar cruzado! Mas o que é isto? Pepsi Twist? Pepsi Twist, a cola com sabor a limão. Descobre já! Ai, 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 já te disse que aqui todos os preços são baixos. Não há exceções para ninguém. Mini preço é mini preço. Mas eu... Não há mas nem meios mas. Ai! Mini preço é só fazer as contas.
No mar as crianças gastam sempre muita energia. Por isso vou dar-vos os mais suculentos douradinhos que eles tanto adoram. Acabou! E agora? Como vamos fazer os nossos douradinhos? Não se preocupem. Os meus douradinhos são os únicos que podem ser feitos no forno. E são ainda mais saudáveis. Terrível. É preciso ter rádio. Santal Rádio, o refrigerante com tomates. O dinheiro não cresce nas árvores. Por isso, na hora de investir as suas poupanças, escolha o banco em que mais portugueses depositam a sua confiança. Soluções de Poupança e Investimento da Caixa Geral de Depósitos. Ah, vamos lá. Encolhe a barriguinha. Saborosa. Cadê a câmera? Vamos. Boa, fofinho. Dá até vontade de provar. Essa modelo é maravilhosa. Você é boa mesmo. Delícia, saborosa, você tá linda. A nova Flora Manteiga Magra é mesmo manteiga. E das boas. E como é magra, pode comer sempre que lhe apetecer. É Flora, é como eu gosto. Gostosona. Está em equilíbrio. E você? Água das Pedras. Quem disse que o carnaval é só em fevereiro? Porque não há verão sem cor e muito ritmo. A RTP leva-o ao Figueira 2003. Ao estilo baiano. Este é o carnaval de verão mais animado. Com a presença de grandes nomes do Brasil. A música e a festa estão garantidas. Domingo, a partir das 17h30, em direto da Figueira da Foz, tira o pé do chão com Figueira Folia 2003, na RTP. Não há dúvida que este dia vai marcar esta geração, aliás, de todas as gerações. Desculpa interromper, mas parece que está a chegar mais alguém. Mas o que é que eles estão a mostrar? É Gamebox Sócios. E parece que vêm mais pessoas. É, são adeptos. Quanto é que tu queres apostar que estes também vão mostrar as suas caixas? Realmente estes já garantiram mesmo o seu lugar neste grande espetáculo. No dia 6 de agosto, o Leão mostra a sua caixa. Adquira agora a sua Gamebox de sócio adepto, com os 17 jogos da Superliga, mais a entrada para a festa de inauguração do novo estádio. Hoje, aulas de cozinha. Olá, criança. Mas mãe... Olá, deixa-os brincar. E estas nódoas? Isso resolve-se com o Neoblanc Gentil Vivactive. Ou detergente junto a Neoblanc em cada lavagem. Não só remove as nódoas mais difíceis, como dá uma vida nova às cores. Que resultado! Por isso hoje, aulas de pintura! Neoblanc Gentil Vivactive. Imbatível nas nódoas, muito segura nas cores. Porquê cortar as pontas pigadas? Se pode ajudar a preveni-las. A fórmula hidratante repara e protege de Pantene Pro-V, reforça o cabelo, prevenindo as pontas espigadas. Nova coleção Repara e Protege, de Pantene Pro-V. Mais vale prevenir que cortar. Pantene Pro-V. Paixão por um cabelo saudável. E guincha a 2 cêntimos por minuto entre ótimos, das 9 da noite às 9 da manhã, e vive mais à noite. Ótimos. Segue o que sentes. Há quanto tempo não ouve o seu corpo? Psst. Ei, não te estás a esquecer de mim, pois não? Vá lá. Dessas que tens aí na mala. O corpo pede, você dá.
Integral da ProAlimentar. A bolacha rica em fibra e baixa em colesterol. ProAlimentar. Equilíbrio com todo o prazer. Que bom que estava tudo. Até de agosto comemos tão mal na nossa viagem. Já agora? Trouxemos o vídeo. Tratas disso, amor. Eu levanto a mesa. Esperto. Mas Ferry vai surpreendê-lo. Apenas uma gota de Ferry é o suficiente para dissolver a gordura mais rápido que os detergentes tradicionais. E acaba de lavar a louça bem mais depressa do que esperava. Ah, que pena. Já acabou? Estás cheio de sorte, amor. Acabou de rebobinar. Vamos começar agora. Ferry Ultra. O milagre anti-gordura. O meu cabelo não era muito saudável. Tinha pouco brilho. Milhares de mulheres experimentaram o pente de diagnóstico de Pantene Pro-V. Esta foi a opinião de Cláudia. Recomendaram-me que usasse Pantene Pro-V, liso e vistoso. E muito mais vivo e brilhante, muito grande. Com Pantene Pro-V, o seu cabelo pode ficar até 70% mais sedoso. Mais sedoso, liso, macio, mais forte. Sinto-me bem com a minha aparência. É a prova Pro-V. Pantene Pro-V. Paixão por um cabelo saudável. Siemens M55 com Night Design, Extreme Games, Exciting Sounds, MMS e muitas outras exclusividades. Bjorn Siemens M55, o extra exclusivo. Nunca se viram incêndios assim. O governo declarou calamidade pública. Todos os anos ardem mais de 100 mil hectares de floresta em Portugal. As manchas florestais diminuem e as espécies animais vão desaparecendo. Apesar do drama crescente, as explicações são difíceis de encontrar. Os novos contos da floresta. Amanhã à noite, no Planeta Azul. A praça vai a Fátima e espalha alegria num dia muito especial. Junte-se à festa da maior concentração de imigrantes do nosso país. Em tempo de férias, mata-se saudades, fazem-se promessas e junta-se a família. Com o calor do verão, música e animação não vão faltar ao longo do dia. Amanhã, a partir das 10 da manhã, em direto de Fátima. Praça da Alegria Especial Imigrantes, na RTP. Este programa é interativo. Acompanhe tudo na RTP Interativa. A Água Freeze e a RTP sugerem. E se a loira mais sexy do cinema fosse sua vizinha, conseguiria manter-se fiel? Ciclo Marilyn Monroe. Na data da sua morte, a RTP recorda a maior diva da sétima arte com O Pecado Mora ao Lado. Hoje à noite, na RTP. Campanha de auxílio às vítimas dos incêndios. Renascer das Cinzas. Deposite o seu contributo na conta 270-44-4440 ou pelo NIB 0033-000-0027-04-4444-005 do Grupo BCP. Aos balcões da Nova Rede, Atlântico, Sotomayor e BCP. A sua ajuda é imprescindível. É preciso renascer das cinzas. Estamos de regresso ao estádio Alvalade 21, ainda a decorrer o intervalo. O Sporting vence por 1-0. Estádio com 50 mil espectadores, completamente esgotado para presenciarem esta festa, que é uma festa dos Leões, mas é também uma grande festa do futebol nacional. O único lances da primeira parte que merecem agora especial destaque tiveram normalmente como intérprete este jogador, Cristiano Ronaldo,
depois, a única situação de perigo por parte do Manchester United, este remate de Djemba Djemba. Sporting que chegou ao golo aos 25 minutos. Fernando Santos, o técnico do Sporting, não se cansou de dar instruções ao longo da primeira parte. Chegou ao golo neste lance, um centro de grande qualidade de Rui Jorge, após uma tabelinha com Cristiano Ronaldo, e Luís Filipe a fazer o primeiro golo neste estádio de Alvalade 21. É realmente um lance tão simples como eficaz. Barthez batido por Luís Filipe, ele que fez uma boa primeira parte e que parece querer afirmar-se como uma das opções à disposição de Fernando Santos. E depois este remate absolutamente fenomenal de Beto para uma não menos fenomenal defesa de Fabien Barthez. É realmente par do golo, o grande momento da primeira parte destes primeiros 45 minutos, que tiveram fases em que chegaram a empolgar os espectadores aqui em Alvalade. É verdade. Duas notas em relação ao golo do Sporting: a boa articulação da asa esquerda, isto é, a intervenção do lateral, a combinação com o médio ala, Cristiano Ronaldo, e depois no aparecer da área, no centro bem executado por Rui Jorge, no aparecer da área de dois homens, Silva, ponta de lança, e Luís Filipe, o outro avançado que normalmente funciona como médio ala direita, no segundo posto para executar o remate que vai dando a vantagem à equipa do Sporting. O Sporting que entrou um pouco inibido face ao nome do Manchester United, perdeu alguns passos nos primeiros 15, 20 minutos, lento, pouca mobilidade, mas que foi ganhando confiança e depois, naturalmente, assentando o seu jogo. E há um primeiro remate de Hockenbach que acaba por dar também à equipa, digamos, algum moral. E o próprio Hockenbach me parece que é um jogador influente, mais subido, mais próximo de João Vieira Pinto, com médio volante, com custódio a segurar mais junto à defesa os pormenores de cobertura. Hockenbach que mete sobre as laterais, é ele que faz normalmente os passos, com o Silva metido em cunha na área. O Sporting começou a tornar-se uma equipa mais ofensiva, mais balanceada no ataque, tendo então em Cristiano Ronaldo essencialmente as maiores explosões. Silva que terá sido, na minha opinião, talvez a unidade menos feliz durante esta primeira parte. É verdade, talvez menos móvel, menos capaz de se movimentar para criar os espaços necessários à entrada dos médios vindos de retaguarda. Quanto à equipa do Manchester United, um bocado sobranceira, muito lenta, de facto fazendo boa circulação de bola enquanto o Sporting o permitiu, quando esteve um pouco, digamos, talvez amedrontado, entre aspas. Mas o Manchester United, a partir do momento em que o Sporting ganhou posição dentro das quatro linhas para o jogo, o Manchester United acabou por se perder, esfumar e encostar-se à sua zona de defesa, e foi autenticamente inócuo em termos atacantes. Pedro Martins e Paulo José Martins, lá embaixo no relvado. Olha, o Sporting mudou de equipamento para esta segunda parte. É o equipamento alternativo, o equipamento que o Sporting estreia esta temporada em tons dourados, e também posso informar que não há qualquer alteração no 11 inicial de Fernando Santos para esta segunda parte. Sporting, portanto, com Ricardo, Miguel Garcia, Beto, Hugo, Rui Jorge, Rochenbach, Luís Filipe, João Pinto, Custódio, Ronaldo e Silva. Olha, já agora, Paulo, está ali o Sá Pinto no banco a conversar com um colega nosso fotógrafo. Vou tentar falar com o Sá Pinto. Sá Pinto, boa noite. Foi um dos jogadores mais ovacionados que me foi apresentado esta noite. Agora vai começar o jogo. Posso falar na festa do Sporting? Muito bem, ficam então estas poucas palavras. Sá Pinto, que diz que não pode falar, estranhamente, na festa da inauguração do Alvalade 21. Deixa-me só dar aqui um saltinho à bancada. Boa noite. Que tal é estar aí sentado nesta nova bancada? É espetacular, faz lembrar grandes estádios europeus como o Arena de Amsterdão, porque já tive a oportunidade de lá estar, e é muito idêntico, um ambiente espetacular. Diferenças substanciais é que há deste para o antigo? Bastantes, bastante. Bastante jogo, o ambiente, clima, tudo, tudo. Bem, senhor, que diferenças substanciais principais é que vê neste estádio? Bom, são diferenças notáveis, nomeadamente na comodidade em todos os aspectos. Bem, muito obrigado. Então, uma visão de quem vê o jogo a partir da bancada. Perguntava apenas ao Pedro Martins se pode confirmar
já que a equipa de Manchester United, que já está também no relvado, se também surge ela com o mesmo 11. Numa primeira abordagem, olhando para o relvado, não há qualquer alteração na equipa do Manchester United. Tinha ali uma dúvida se no ataque estava Vanilson Roy, mas não, está lá o Solskjaer e penso que então mantém-se o mesmo 11 que começou o jogo. Manchester então com Barthez, Oshay, Ferdinand, Silvestre, Fortune, Pat, Solskjaer, Jemba Jemba, Scholes, Richardson e Bellion. E Van Nistelrooy, que esteve a aquecer na primeira parte, agora está no banco outra vez. E agora tudo a postos para a segunda parte deste Sporting Manchester United. Sporting a vencer por uma bola a zero. E vamos ver então se agora, que neste Alvalade 21, o Sporting também ataca para a baliza grande, como o fazia quando jogava para Sul, no antigo velhinho Alvalade. Entretanto, Fernando Santos dá instruções aos jogadores do campo todos para irem para exercícios de aquecimento. Old Scholes. Solskjaer. Quero ali colocar de primeiro em Bellion. Kochenbach. Hugo. Tepeto. Tentar lançar agora João Pinto. Chegar primeiro. Silvestre. Até do Hugo. Ganhar ali Jemba Jemba. Scholes. Mais uma vez Hugo. Sai para aquecimento do Sporting Paulo Bento e Lourenço. Lourenço cumprimenta agora Sir Alex Ferguson, que ia passar pelo banco do Manchester United. Cristiano Ronaldo em grande velocidade a passar por Oshay. Era para Silva com uma simulação mais. A bola foi para Jemba Jemba. Oshenbach. E agora sai também toda a equipa do Sporting de Banco para aquecimento. E é mais uma falta de Jemba Jemba sobre Oshenbach. É o árbitro tentou dar a lei da vantagem, mas mal o João Vieira Pinto perdeu a bola, assinalou imediatamente aquela falta lá atrás. Agora há 4 jogadores do Manchester United aqui em exercício de aquecimento por trás da baliza de Fabian Barthez, mas nenhum deles é o internacional holandês Ruud van Nistelrooy. Então só este livre com Fábio Rockenbach como especialista. Barreira muito densa por parte dos homens do Manchester United. Rochenbach, a bola a bater ali num jogador e a chegar até Barthez. A parte foi de Beto. Ali podia há pouco. Bater na barreira e depois ficar nas mãos de Barthez. Scholes. Bellion. Fortune. Novo Bellion. E Silva vira atrás a auxiliar os seus companheiros. E lá está a rapidez de Cristiano Ronaldo. Luís Jorge. Perdeu algum tempo. Oshenbach. Beto. Virar de novo bem. Cristiano Ronaldo. Está com o Oshay pela frente. Mano bem na tabelinha. Mas a primeira falta do Oshay. Mas o árbitro antes de fora de jogo assinala uma falta, Paulo. Exatamente, era isso que eu estou. E o público ali a assobiar ao Oshay, que ficou a reclamar esta falta que Eduardo Gomes perdeu. A falta existe realmente. E depois quando é o passe já estava adiantado o Cristiano Ronaldo. E o Manchester United vai mexer na equipa.
A equipa do Manchester United continua perfeitamente apagada. Boschenbach para o livre. A colocar ali para o corte de Djemba Djemba. Para entrar, Mark Lynch. Custódio. Vem optar pelo remate, muito longe da baliza. Silva, João Pinto, o Jorge, para Silva, ali o Jorgíssimo companheiro, mas a recuperação para Rochenbach. Há bom preço para o Valeu do Sporting. Está de novo Cristiano Ronaldo. João Pinto. Silva. Olha, Cristiano Ronaldo. Pode bater mais uma vez. Bartese. Cristiano Ronaldo a levar tanto tempo agora. Tanto tempo. Quando podia ter rematado de primeira. Deslumbrou-se, Paulo. Deslumbrou-se. Inclusivamente podia ter tentado o chapéu. Repare-se. Não está fora de jogo e aqui se tenta logo o primeiro toque de chapéu. Era golo. Facilmente faria o golo. Bom trabalho agora de Silva a desmarcar o seu companheiro. O Vulich está entusiasmado com a exibição do Sporting. É indiscutível. Essa ligação neste Alvalade 21 entre público e equipa começa logo no primeiro jogo. Também muito por culpa e graças à exibição dos jogadores. Achei, agora cara à frente, a ter vantagem sobre Cristiano Ronaldo, quando é assinalado também fora de jogo. Mas já não achei, está a ter muito trabalho ali para travar Cristiano Ronaldo. E vai haver a primeira substituição na equipa inglesa, mal o jogo para. Vai de novo Ronaldo, para não passar. E a falta de Washington. E a verdade é que normalmente os alas ingleses são jogadores que sobem no terreno e Oshea tem ficado sempre no seu primeiro terço. Eduardo Gomes autoriza a substituição no Manchester United, sai John Oshea e entra Mark Lynch com o número 12. Completamente esgotado seguramente Oshea, mesmo com alguns problemas nos rins, tal dificuldades que foram criadas por Cristiano Ronaldo. Ele que nunca conseguiu subir no terreno, a não ser talvez uma vez nos primeiros 10 minutos. A poupar o seu lateral direito. Agora um livre com algum perigo após esta falta sobre o Bellion. Falta de Hugo. Richardson, quem vai apontar este livre. Agora muito chegada à baliza de João Pinto, Scholes. Hugo despachar autenticamente. E outras opções para Bartes. Djemba Djemba. Sporting agora compor-se bem e a pressionar desde logo a equipa do Manchester United.
capacidade de pressing do Sporting é, para mim, nesta altura, a nota de facto mais saliente. Este foi um passe para Cristiano Ronaldo, mas agora muito mal. No banco dos suplentes do Sporting, onde na primeira parte havia lutação esgotada, com os jogadores, estão agora apenas lá o guarda-redes suplente, o Tiago, e depois os três jogadores que estão lesionados na equipa às ordens de Fernando Santos. São eles o guarda-redes Nelson, o médio Pedro Barbosa e também o avançado romeno Mários Nicol. Está de novo o Cristiano Ronaldo. Lindes já ficou para trás. É Cristiano Ronaldo. O Filipe. João Pinto. É para Silvestre. Tem-se assistido quase que a uma tendência nesta segunda parte do Sporting em carrilar o jogo para Cristiano. O jogador mais rápido, o jogador há de facto a situação de posição irregular, mas Cristiano Ronaldo é o jogador mais rápido, é o jogador com o maior pico, é o jogador que de facto cria corredor para a área do Manchester United, e o Manchester não conseguiu acertar ainda a marcação ao futebolista, e não é fácil, não é fácil. E vamos ter mesmo no campeonato português arma Sporting chamada Ronaldo, o que vai obrigar as defesas contrárias a terem que se resguardar, e acima de tudo há um lateral que normalmente vai ficar mais preso com esta movimentação do Cristiano. Pois foi João Garcia, passa pelo primeiro, a bola depois fica em Silvestre. Leon Scholes, entrada de Lentes pelo lado direito, e Scholes agora a surgir ali completamente à vontade para rematar, mas levar a bola muito acima da baliza. A bola bate ainda no jogador Miguel Garcia, ou Custódio, creio, e depois surgir ali completamente à vontade. Muita permissividade aqui. Muita permissividade aqui. Por banda da defesa ali. Agora o Fortune. Richardson. Jemba Jemba. Passamento para o Sporting. Vai haver mais mexidas no Manchester United. Três substituições preparadas já. Jogo perigoso agora ali assim lá para o jogador do Manchester. Vão entrar Phil Neville, Darren Fletcher e também Danny Cook. Por sinal, agora apenas um jogador de campo, Vani Salvay. Dois, contando com, dizendo que um deles, Vani Salvay, é o que está sentado no banco do Manchester United. Salvay, Roy Keane e Ryan Giggs, todos no banco. As três figuras do Manchester United sentadas no banco, poder jogar. Sendo que o Ryan Giggs não está na pista de jogo, é eventualmente um jogador fora do baralho de Sir Alex Ferguson para o jogo desta noite. Entra o Phil Neville para o lugar do Nicky Butt. Também Paul Scholes a sair para entrar Fletcher. A terceira alteração é a saída de Richardson, creio. Exatamente. E a entrada de Danny Park, número 17.
Fletcher, o homem que herdou a camisola 7 do David Beckham. Tenta agora cair o árbitro também a não considerar nenhuma falta. É, mas Silvestre pôs a mão nas costas de João Pinto. Agora a falta assim de perto. E vai entrar Tonhito no Sporting. É a primeira suposição, a entrada do espanhol. Vamos ver para o lugar de cá. Não, o Fernando Santos diz que houve um engano. O adjunto Rosário enganou-se a chamar o jogador. Não era Tonhito que pretendia. Fernando Santos está zangado no banco. É Rodrigo Telho que vem lá. E o Tonhito ficou desiludido. Já não vai entrar, pelo menos por agora. A equipa do Manchester, Fletcher, fica agora na direita, no meio campo. Phil Neville a jogar como trinco, que não é muito habitual. Não, porque normalmente costuma fazer as faixas. E Paga vem também para o lado esquerdo, para o lugar de Richard. Movimenta-se muito forte para o jogador. Fletcher, lançamento a pertencer ao Sporting. Hugo a marcar David Bellion. É o jogador mais adiantado. Se o Sayer continua a ser o mais um. Portanto, o jogador que aparece de trás para a frente. Mais uma falta sobre o Cristiano Ronaldo. Indiscutível. É a figura do jogo. É, e tem sido um motivo de comentários aqui no banco do Manchester United. As ações de Cristiano Ronaldo. É a figura do jogo. Aliás, para premiar a sua exibição, só falta mesmo o jogo. Livre de Rochenbach. E o golo! João Pinto. João Pinto faz um segundo para o Sporting. Num cabeceamento após o livre de Rochenbach. Ao minuto 61, o 2 a 0 para o Sporting. João Pinto, muito bem. Ele é um cabeceador exímio. Marcou ao Bruges de cabeça. Na sequência também de um lance de bola parada, agora frente ao Manchester United, a voltar a marcar. Vamos ver o livre marcado pelo brasileiro e ele a aparecer muito bem, a superiorizar-se, a antecipar-se à defesa, a Silvestre, deixando o Bardes completamente batido. Sai Luís Felipe, entra Rodrigo Telho no Sporting. É o autor do gol do primeiro gol no estádio, no novo estádio de Alvalade. Muito aplaudido, Luís Filipe, das bancadas. E já agora, deixem-me dizer que não é todos os dias que uma equipa marca dois golos ao Manchester United. Luís Filipe, autor também de uma exibição bem positiva. Muito bem. Muito bom trabalho, quer sobre o ponto de vista técnico, quer sobre o ponto de vista tático. E com a entrada de Rodrigo Telho, Cristiano Ronaldo mudou de flancos, joga agora pela direita. É a troca, Telho bem mais para a esquerda, bom pé esquerdo, Ronaldo aparece do lado direito, o que vai baralhar um pouco também, ainda mais, a defesa do Manchester United. E agora Paulinho, o famoso golfeiro da Alvalade, aparece nos ecrãs gigantes do estádio e uma grande ovação para Paulinho. Já foi distinguido com o prémio Fair Play pela UEFA, uma cerimónia no Mónaco, pelos 20 anos que ser exatamente um exemplo de Fair Play para todos os futebolistas na Europa e candidatos a futebolistas, obviamente. O
Manchester United em Alvalade é um bom talismã para o Sporting. Recordo que já há muitos, muitos anos aqui sofreu uma pesada derrota por 5-0 no velhinho José de Alvalade. Agora na estreia do Alvalade 21 está a perder por 2-0 num jogo particular. Em termos táticos no Sporting, João Vira Pinto agora, ele mais descrito sobre a esquerda, com Telho mais metido no terreno. Embora possa haver permuta entre os dois futbolistas. Jemba, Phil Neville, Mark Lentz, era o Phil Neville, e sem serem manhãs, estádio, tirar a bola do seu meu campo. Ferdinand, Fletcher. E agora, arrepiante quase, o público todo está a gritar uma das famosas canções do CD da Juventude Leirina. Jemba, Fletcher, agora com Bellion, ainda Fletcher, passa por vários jogadores, agora Paul Fortune, centro perigoso, bem à imagem daquilo que o Rui Jorge fez no primeiro gol do Sporting. Bom trabalho, bola bem metida, só que não teve ninguém a surgir, seria na circunstância David Bellion, que teria de surgir ao segundo posto, ficou parado, não acompanhou o lance. Não estava lá o Luís Filipe. Cai mesmo mais sobre o lado esquerdo com esta entrada de Tanque. Tanque fica mais metido no terreno. Ferdinand. Jemba Jemba. Fortune. Apoio do Pug. Primeiro capitão do Sporting, Beto. E vem para... Ou melhor, pensava eu que vinha para aqui algum jogador do Sporting, mas não. É o adjunto de Fernando Santos que vai acolher aqui do outro lado do campo. Penso para dar instruções a alguém do lado esquerdo do ataque do Leirinho. Park. Skyer a não segurar. Até o momento também uma atuação perfeitamente irrelevante do Solskjaer. Aliás, inocua toda a ação do Manchester United em termos ofensivos. Jemba Jemba com remate na primeira parte e agora este centro a pouco. Mas o Sporting perdeu profundidade com a saída de Luís Filipe e a passagem de
Ronaldo para o lado direito. João Vieira Pinto não é bem o que se pode dizer um extremo à linha. Olha, Gabriel, eu penso que é isso que também não está a agradar a Fernando Santos, que deu ordens a Fernando Justino, o treinador dos guarda-redes, foi ao outro lado. Chamar a atenção do Rodrigo Telho, o treinador do Sporting, quer que Telho encoste mais na linha, um pouco à imagem do que fazia Cristiano Ronaldo. E Telho estava mais metido, deixando o lado. Lá está agora. Agora passo sim. Para Cristiano Ronaldo. O remate. Grande defesa. Defesa de Barthez. Espetacular defesa. É, Ronaldo fez uma excelente defesa, mas poderia tentar colocar a bola também um pouco mais ao poste distante. Está o passe de Miguel Garcia, que foi muito bom. Depois ali o remate com Barthez a tapar o ângulo e a conseguir defender. Portanto, Fletcher. Agora três jogadores do Manchester perto dele, verificarem já de onde vem o perigo. Mas aí o Sporting vai ter que tirar partido, porque se há três jogadores que vão cobrir Ronaldo, algo vai ficar destapado. Cristiano Ronaldo. Rochenbach. Rochenbach quis meter a linha sobre o lado esquerdo. É Telho que está cá metido ao seu lado. Não havia ninguém. O Jorge estava muito atrasado. Portanto, perdeu-se tempo nesta ação ofensiva do Sporting. João Pinto. Miguel Garcia. Lourenço prepara-se para entrar daqui a pouco. A equipa do Sporting. Agora Silva reclama que foi empurrado por o Rio Ferdinand. Não me pareceu, não chegou, foi à bola o avançado brasileiro. Um corte do... Vai ser uma exibição também muito agradável do Hugo. Portanto, está Anderson Polga no banco. O Jorge Silva passa bem por si, passava por Silvestre, que mesmo no último instante conseguiu o corte providencial. Seria uma situação para golo iminente. Foi no limite. Aliás, o Kempak já sabe, mete mesmo a bola à medida, digamos, do tempo de salto e da capacidade de impulsão de João Vieira. E o Rude de Van Nistelrooy sai do banco para aquecimento. Fortune.
Fortune. Acaba por nem rematar a baliza, nem colocar na área. O novo estádio do Sporting não inspirou nada os jogadores ingleses. É, mas tinha ali um ressalto no momento em que o jogador do Manchester contactou a bola, fugiu-lhe. Sai Silva. Silva entra Lourenço. Troca de pontas de lança. É um jogador de características diferentes de Silva, é um jogador mais mexido, um jogador com diferentes, mais irrequieto. E ele que no último jogo do Sporting marcou mesmo o gol da vitória perante o Boa Vista. O relvado não está nas melhores condições, tem muitos ressaltos, eu que nesta altura, depois já muito pisado, já se nota muita relva levantada, que provoca de vez em quando alguma dificuldade no controle da posse de bola. Eis o exemplo, este mau passe de Beto. Ruud van Nistelrooy está em aquecimento acelerado, aqui mesmo junto ao banco do Manchester United. O Sporting está a 15 minutos, mais ou menos, de conseguir uma vitória no jogo de estreia no Alvalade 21, sendo que há 47 anos, num jogo de estreia do antigo estádio José de Alvalade, o Sporting perdeu no jogo inaugural com o Vasta Gama por 3-2. O estádio. Excelente o passe do Rui Jorge. Lourenço. É David Rochenbach agora a cair sem falta. Fortune. Bellion. Ali naquela zona do terreno à frente do banco do Manchester United, o relato está muito mal e dificulta de que maneira aos jogadores. A passar ali por Beto, Bellion e depois a fazer mesmo a falta. Fernando Santos manda chamar Paulo Bento. Jogo. Creio que a Lourenço. Era o Rodrigo Teito. Ora, e vai entrar o Ruud van Nistelrooy na equipa do Manchester United. Solskjaer. Jemba Jemba. Lynch. Este é Fletcher. Colocar a bola mais para uma zona onde não estava nenhum jogador do Manchester United. Depois da excelente integração pelo continente norte-americano, Sir Alex Ferguson não está nada satisfeito, penso eu, com esta sua equipe. Primeiro cartão amarelo do jogo. E bem mostrado. E aí está o momento, porque até o público aqui do estádio da Alvalade de alguma forma estava à espera, a entrada de Ruud van Nistelrooy na equipa do Manchester United. Sim, o Neville fez uma falta muito bem. Saída de Bellion. Foi perfeitamente nulo. Sai Quinton Fortune para entrar o holandês, goleador do Manchester. De qualquer das maneiras, Bellion tem sido uma nulidade. Washington, muito aplaudido, dos melhores jogadores, se
não a melhor unidade do Sporting de Vitória. Está-se a assumir como o patrão da equipa. Jogador que segura no meio campo, que lança o ataque com excelente pivô. Pela parte de Cristiano Ronaldo. Aí está Cristiano Ronaldo. Centro, a bola para Lourenço. Pois é, Lentes quem tira a bola da grande área. Foi com toda a intenção que Lourenço colocou a cabeça à bola, não acertou, foi nesta. Um jogador muito diferente de Silva, mais rápido, mais mexido, mais irrequieto. E naturalmente quer mostrar serviço também. Lourenço. Bem feito. João Pinto. Tempo. Grande gol. 3-0 com Pinto a avisar depois de uma grande jogada de ataque da equipa leonina. Delírio por completo nas bancadas. João Pinto de braços abertos para o topo sul depois de uma bola quase perdida por Lourenço. Foi ainda a tempo para fazer o passe, depois o remate cruzado de João Vieira Pinto. Fabiano Bartes ainda chega a tocar na bola, mas apenas a confirmar o segundo do número 25 do Sport. Grande trabalho, Lourenço. Mas eu gostava também de salientar, e se possível o nosso realizador dar-nos essa imagem, é que tudo começa num passe de Cristiano Ronaldo, mesmo junto à linha, quando não tinha já quase hipótese de colocar a bola em Miguel Garcia. E depois este então coloca em Lourenço, e Lourenço para o João Pinto poder rematar. Agora vai entrar o Anderson Poga na equipa do Sporting. Sai o capitão Beto. Estreia absoluta de Anderson Poga no Sporting. É o primeiro campeão do mundo em título a jogar numa equipa portuguesa. Luís Filipe foi o primeiro jogador a marcar um gol neste novo estádio. João Vieira Pinto foi o primeiro a conseguir pisar num jogo. É para Lourenço, João Pinto. Mas agora Silvestre com o primeiro. Jogar com Barthez. Entramos nos últimos 10 minutos. Sporting a vencer o Manchester United por 3-0. Nem o mais ferrenho adepto do Sporting aqui presente esta noite iria vaticinar esse resultado antes do pontapé de saída. A equipa do Manchester tem agora Van Nistelrooy e Solskjaer na zona central, Fletcher à direita e Bellingham veio agora para o lado esquerdo. Faria o frente de ataque, mas continua. Não. Mas continua a ter muito pouco transporte de jogo para a zona da área, portanto não funciona em termos de balanceamento. Agora é que vai entrar Tonhito na equipa do Sporting. Já Fletcher, o Skaia. Novo era para Fletcher, o corte de Anderson Poga. Ali a complicar um pouco o Telho. Não se conseguiu libertar. Hugo. Custódio. Bellion. Sai bem por Miguel Garcia. Ganhar o pontapé. Cristiano Ronaldo que vem ali em atitude defensiva a auxiliar os seus companheiros. Excelente exibição, quer atacar, quer a produzir jogo ofensivo, quer a rematar, quer sob o ponto de vista tático a surgir em situação de apoio defensivo. Além de Tonhito, também Mário Sérgio para entrar no Sporting. Thank you.
Cristiano Ronaldo. João Pinto. O corte é de Lentes. E depois vem ali Bastes a falhar. E Lourenço Vasco conseguiu o quarto gol. Muito mal o guarda-redes internacional francês nesta saída da sua baliza. É verdade que Bartes saiu muito mal, mas também é verdade que Lourenço está a perturbar com a sua forma de jogar irrequieta, volume veloz, a defesa do Manchester United, que já não tem estado bem. Olha, o público agora quase que subiu ou que se colocou em pé numa mola quase simultâneo para aplaudir João Vieira Pinto de pé. João Vieira Pinto, autor dos dois golos, também uma exibição de nota muito positiva esta noite aqui no Estádio da Alvalade 21. Quando revemos aqui o seu segundo golo, o terceiro do Sporting. Lá está o trabalho do ponta-de-lança a deixar espaço e abertura num toque para a entrada do médio volante que sobe no terreno na tal situação que Fernando Santos quer. Quatro homens sobre a área adversária. E João Pinto a concretizar, a finalizar finalmente os golos na equipa do Sporting. Duas imagens depois da entrada de Mário Sérgio, que vai entrar no Sporting na próxima paragem de jogo. Não vai entrar mais ninguém porque Fernando Santos mandou chamar os outros jogadores que estavam em aquecimento. Vi rostos de tristeza passarem por aqui em direção ao banco, nomeadamente de Sabit. Vi também Sir Alex Ferguson deitar as mãos à cabeça há pouco, quando Lourenço quase fazia o 4-0 para o Sporting. Entrada então de Mário Sérgio para o lugar de Miguel Garcia. Hugo. Tonhito. Colocar em Lourenço. Ali a pressão de Lourenço a funcionar. O Cristiano Ronaldo. Lourenço. O Cristiano Ronaldo. Vai deixar-se cair, sem falta. Mas tentava uma finta bonita, mais uma. Vamos agora. Excelente esta rotação e um passe de imediato. A bola para Solskjaer. Atenção. E Hugo ali a colocar a bola no poste que não entra. Buscar a linha, o Arta 60 levantou a bandeirola. Mas o árbitro confirma. Mas, é gol, é gol. É mas, gol. Mas fico com muitas, muitas dúvidas que a bola tenha entrado. Vamos ter a oportunidade certamente de observar em pormenor. Autogolo de Hugo. No melhor plano que é a nova, o Hugo tinha tido uma boa exibição. Vamos aqui então rever. A bola, recordo, tem que ultrapassar por completo a linha de fundo. E ultrapassou. É gol. E agora sim, e vê-se, a bola realmente passa ali por completo. E louve-se ali a capacidade de visão do árbitro auxiliar. Mas é ele que compete, com a sua atenção. Que sem repetição consegue vislumbrar aquilo que realmente aconteceu. Aliás, estes jogos também são importantes para o treino e os trios de arbitragem. Eu confesso que a primeira impressão foi que a bola não tinha entrado totalmente. Mas perante a evidência das imagens. Não deixa de ser curioso a história repetir-se. Há 47 anos, um jogo de estreia com o Vasco da Gama. O primeiro golo aconteceu num autogol de Juca, agora aqui o autogol de outro jogador do Sport. Foi toda ela uma jogada muito bem desenvolvida. Agora Van Nistelrooy, de defesa de Ricardo. Uma grande jogada de Ruben Nistelrooy, que trouxe logo outro movimento a este Manchester United. E a forma como ele acelerou e como faz o remate na aceleração. Uma boa defesa de Ricardo. Agora há um desentendimento entre Lourenço e Silvestre.
Esta é a prova que os homens não se medem aos pomos. Lourenço ali, bicos de pés a subir para Silvestre. É, isto deixa ali algum espicaçar no público. Mas está sanado o livramento dos dois jogadores. Aparentemente, por mim. Paulo, há um jogador desta equipa do Sporting que foi titular hoje, que fez, em minha opinião, sem dar nas vistas, uma exibição em termos táticos extremamente útil e eficiente. É um jovem, chama-se Gustavo. Muito bem, à frente dos centrais, no cumprido de uma missão de apoio ao jogador mais adiantado, grande parte do Rückenbacker, e estamos a ver a tal aceleração e o remate na aceleração do jogador holandês. E Ricardo está a ser assistido nesta altura, ter-se-á magoado no lance de há pouco, na defesa que fez. Está a queixar-se do joelho esquerdo e está a ser a receber assistência, mas aparentemente o spray milagroso que normalmente os fisioterapeutas colocam ali vai permitir que o Ricardo se mantenha em campo. E não desperta por agora. 3 minutos mais, tempo de compensação dado por Duarte Gomes. E atenção, que logo após o final do jogo, o espetáculo vai continuar aqui no Alvalade 21 por mais alguns minutos. É o fechar deste espetáculo, agora também ele colorido com esta vitória do Sporting perante o Manchester United. É um fim de festa realmente com Alex Ferguson ali, que víamos há pouco com o semblante bastante carregado. Já sabe que eu não gosto de perder, seja em que circunstância for. E Gabriel, podendo desde já apresentar também quando o Rodrigo Telles veio aqui o cartão amarelo e também com a razão a pender para o árbitro Eduardo Gomes, claramente. Mas em jeito de comentário final, o Sporting apagou um pouco da imagem mais cinzenta que tinha deixado no fim de semana anterior no torneio centenário de Boa Vista. É verdade, e até dos primeiros 10 minutos desta partida. A equipa quando assentou, atenção. Fora de jogo. Mas o Sporting está, de facto, a absorver as ideias de Fernando Santos nestes 4-3-3. Fora de jogo ali por milímetros, mas é mesmo fora de jogo. E de facto a aparecer com bastantes jogadores em situação de ataque, pelo menos sempre com 4 a 5 jogadores, portanto bem a equipa ao ataque. Uma boa mobilidade, de trinco para as faixas, médios volantes a subirem, ponta de lança em trabalho, de área. É interessante esta movimentação, acertada, obviamente que vai naturalmente ser eficaz e obrigará as equipas adversárias a trabalho a aturar. Em termos individuais, Cristiano Ronaldo, Rückenbach, João Pinto, a palavra para Custódio que eu disse há pouco. E agora também Lourenço, que entrou muito bem. Muito bem, Lourenço a mostrar serviço, já o tinha feito no torneio centenário, até onde marcou um golo. Lourenço é um jogador inquieto, procura um lugar. Ele é um internacional titular no seu escalão. E a excelente vitória do Sporting com uma excelente exibição. Final da partida, não sei se os nossos repórteres conseguem ainda registar algumas opiniões. As luzes vão apagar-se daqui a pouco para mais um espetáculo de pirotecnia e também de raios laser. Pedro Martins, Paulo José Martins. Vamos tentar ouvir então o João Vira Pinto, autor 2 gols. Chegamos contra uma grande equipa. Bem sabemos que estamos no início da época, mas como assim creio que fizemos um bom jogo. Espetáculo para todo o público que veio cá. Esperemos que sim. Pinto, em termos pessoais, marcadas gols no novo Alvalade 21, tem um significado especial? É lógico que sim, é o primeiro jogo da história deste estádio e é sempre bom ficar na história de um clube como este e de um estádio magnífico como este. João Vieira Pinto, autor dos dois gols do Sporting. Deixa-me só ouvir Fernando Santos, treinador do Sporting, que tem motivos, naturalmente, para sair daqui satisfeito. Sim, foi uma festa impressionante participar na inauguração de um estádio. Ainda por cima coroar, e os meus jogadores estão de parabéns porque fizeram na realidade um jogo muito bom. Agora, peço a Deus que tenha para continuar. Estava à espera de um Sporting tão forte? Estava à espera, sabia que mais tarde ou mais cedo isto tinha que acontecer. Agora é preciso continuar com os pés na terra e continuar a trabalhar porque ainda há muito para fazer. Fernando Santos, treinador do Sporting, visivelmente satisfeito com a exibição que a equipa fez esta noite.
É a equipa que agora agradece na zona central do relvado ao público. Eu estava a tentar ver ali, estava o Luís Filipe para falar com o autor do primeiro golo aqui no estádio José de Alvalade. Ele está aqui mais agora atrás. A ver. Continua, Pedro, estamos vamos a ver então, vamos tentar ouvir primeiro antes do Luís Filipe, vou falar com o Cristiano Ronaldo, autor de uma grande exibição. Cristiano, uma grande exibição esta noite perante uma grande equipa europeia. Estou bastante contente, mas o mais importante foi a equipa ter ganho, uma das melhores equipas do mundo, estou muito feliz por isso. Este novo palco acaba por fazer com que você ainda consiga fazer melhor aquelas fintas que tanto faz a delícia dos adeptos? Este é um belíssimo estádio, espero jogar bastante tempo, é uma excelente obra e espero que possa jogar muitos anos aqui neste estádio. Muito obrigado, Cristiano Ronaldo, inspirado então por jogar neste Alvalade 21. Tenho aqui então o marcador do primeiro gol deste novo estádio, Luís Filipe. O que é que sentiu na altura em que marcou aquele primeiro gol? Sinceramente, nem sei o que é que senti, não sabia para onde é que havia de ir, mas penso que foi muito bom este gol. Com certeza vai ser o gol mais importante da minha carreira, porque é a inauguração deste estádio. Mas espero ao longo da minha carreira fazer gols importantes, mas este sem dúvida vai ser o mais importante. Qual é a sensação? Temos que ir aqui para fora do relvado. Qual foi? Como já lhe disse, é uma sessão única, portanto não há palavras para descrever. Olha, Paulo, vou ouvir Anderson Polga, o jogador campeão do mundo que se estreou esta noite aqui com a camisola do Sport. Rapidamente. Pelo Mister, ser bem feito e o carinho retribuído ao torcedor fazendo de campo. Anderson Polga, vamos então ficar por aqui em termos de reportagem, Paulo. Muito bem, vamos então acompanhar este final de festa do estádio de Alvalade. Apagam-se as luzes e agora as imagens vão falar por si. Raios Laser aqui a finalizar a festa do estádio de Alvalade 21. Estava também até ao próximo jogo, e são as despedidas de toda a equipa da RTP que levou até si esta estreia deste magnífico palco. Foi um privilégio para nós todos podermos participar nesta festa do Sporting e do futebol nacional. Muito boa noite.